Salve, salve, galera! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Sato Paranoia. E hoje estou trazendo para vocês um vídeo totalmente diferente, né? Que eu nunca tinha feito antes. Que é um react de trailer de filme da Marvel, né? Eu tenho muito medo de fazer esse tipo de conteúdo. Porque eu tenho medo de tomar copyright, né? Que é muito fácil de tomar, principalmente com coisas relacionadas à Marvel, né? Então, eu vou tentar fazer aqui pausando. Porque aí possa ser que a gente não caia no algoritmo aí do YouTube pra não dar errado. E eu perder, além da monetização do vídeo, também perder da live que a gente tá fazendo, extraindo, né, esse vídeo da nossa live. Então vamos lá, vamos fazer. Acabou de sair o trailer do Homem-Formiga, né, 2. É, 3, né, Homem-Formiga 3. Então vamos ver juntos aqui. Então já peço que deixe aquele like aí. Se inscreve no canal pra mais conteúdo. Eu faço live segunda a sexta-feira às 22 horas, né? É, vamos ver se... Ó, já tem a galera aí. Vamos ver aí se a gente não toma strike, né? Strike não, acho que pode dar copyright. Strike não dá, não. You're an interesting man, Scott Lang. You're an Avenger. Aquece. Vou, se for pausando assim, não rola não. Não dá strike não. Poxa, a filha Cassie foi presa. Isso aí é, ela mexeu com o universo quântico, né? Who are you? I'm the man. Eita, gang! What's that? Time. Marvel Studio. He can rewrite existence and shatter time. Cara, essa bicha tá veona, mas continua bonita, né? Esqueci o nome dela. I don't care who this guy is. I just lost so much. Tô achando que Kang não vai ser o principal vilão dessa saga, galera. Isso é uma casca de banana da Marvel Studios, viu? He can give us a second chance. A não ser que seja uma versão dele, né? Tá, porra, menor. Tá muito bonito, véi. Tá doido. You will bring me what I need. Opa aí, velho, os efeitos. Tá ligado, muito louco, né? You call a life, will end. Nova dinastia aí, ó. Caramba, velho. Mesma coisa que aconteceu com o Senhor Fantástico, né? We may not want her to watch this. We had a deal. Mano, esse filme eu acho que tá muito bom, véi. Ó o Modok, véi! Tá porra! Ó o Modokão ali, véi! Ó! You thought you could win. To win. We both just have to lose. Caramba, eu acho que vai morrer negro nessa fita aí, viu? Porra, tá do caralho esse filme, véi. 17 de fevereiro. Tá perto, né, véi? Tá perto, ó. Se não caiu a live. Porra, da hora, hein? Modok finalmente será. Eita. Porra, da hora, viu, velho? Trailer bacana mesmo. Tomara que eu não tome strike aí, né? Vamos ver, a gente vai saber quando acabar a live aqui.
Será que o MODOK finalmente vai ter destaque no Marvel Street Fighter? E é isso, né, galerinha? Espero que vocês tenham gostado aí. Bem diferente, né? O trailer é bem legal. Só um react mesmo assim. Bem, né? Despojado, diferente das coisas que a gente tá acostumado a ver aqui no canal. Mas possa ser que eu traga mais. Se vocês curtirem, se eu ver que o vídeo realmente deu uma boa, né, quantidade de views, eu posso trazer mais reacts pra vocês aí, né? Eu vejo que a galera gosta muito de react, né? Então, vários canais estão seguindo essa tendência aí, né? O Michael Kilster, o próprio Casimiro, né? Faz muito react. Então, eu posso estar trazendo esse formato aí pra vocês, né? De vários react e outras coisas aí. Se vocês curtirem realmente, e se eu ver que o vídeo deu bom, a gente pode trazer mais coisas, né? Isso aqui é só o piloto aí de meus react. E é isso, galerinha. Agora eu vou encerrar a live. Agradeço a vocês de coração, encerrar o vídeo também. E nos vemos amanhã. Eu acho que amanhã vai sair o vídeo das Pet Notes, esses vídeos aí que eu gravei hoje. E eu devo estar abrindo live às 4 da manhã. Como as meninas não têm aula, né? Estão de férias. Eu acho que eu consigo abrir na madruga, tá? Então, espero que vocês estejam preparados aí para essa próxima atualização. A gente vê qual vai ser aí. Desses personagens novos do Marvel Street Fighter. Tamo junto, galera. Muito obrigado por esses estudos. Fui!